E aí, Cara, eu sei que não ficou tão bom o áudio. Eu acho que essa áudio que eu tô gravando não ficou tão bom, galera. Mas deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações. E tela é só ele mesmo. Não sei se vai aparecer, claro. Mas, mano, é só isso mesmo. Vai embaixo, se inscreve no canal. Ó, vai ter um botãozinho vermelho. Vamos deixar esse botãozinho vermelho cinza. E o like, vamos deixar azul pra ficar bem colorido, tá? Bom, galera, eu tô trazendo mais um vlog aqui no canal. Vlog. Mas hoje o vlog não é meu. Hoje o vlog não é de ninguém. É do meu cachorro. Hoje o vlog dele é como ele dorme rápido. Que ô fela da mãe, velho. Eu tô falando aqui mais alto que eu posso e olha. Ah, até que vem acordou, até que vem acordou, até que vem. Olha, mano. Olha. Cortou isso aqui tudo, mano. Tá enganchado aí. Bora, sai daí. Bora. Sai daí. Besta. Hoje eu ia gravar um vídeo no jogo, mas eu não vou mais não. Que não. Tô com vontade de não. Lá pra minha tia arriscado eu gravar um vlog lá, né? Bem loucão. Eu tô loucão de bola. Ela também balançando uma garrafa de água colorida. Vai balançar a água. E soltei. Bom, galera, esse foi um videozinho bem básico, mesmo se a editação vai dar certo. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação e valeu, foi. Tchau. É nóis. Tchau. E aí, esse é o Zodiaco. Tudo bem? Bom, galera, se inscreve no canal, ajuda, deixa o like. É só esse botãozinho vermelho que tá aparecendo aqui na tela. É só ele mesmo. Não sei se vai aparecer, claro. Mas, mano, é só isso mesmo. Vai embaixo, se inscreve no canal. Ó, vai ter um botãozinho vermelho. Vamos deixar esse botãozinho vermelho cinza. E o like, vamos deixar azul pra ficar bem colorido, tá bom? Bom, galera, eu tô trazendo mais um vlog aqui no canal. Mano, que foi, mano. Vlog. Mas hoje o vlog não é meu. Hoje o vlog não é de ninguém. É do meu cachorro. Hoje o vlog dele é como ele dorme rápido. Que ô fela da mãe, velho. Eu tô falando aqui mais alto que eu posso e olha. Ah, até que vem acordou, até que vem. Olha, mano. Olha. Cortou isso aqui tudo, mano. Tá enganchado aí. Bora, sai daí. Bora. Sai daí. Besta. Hoje eu ia gravar um vídeo no jogo, mas eu não vou mais não. Que não. Tô com vontade de não. Lá pra minha tia arriscado eu gravar um vlog lá, né? Bem loucão. Eu tô loucão de bola. Ela também balançando uma garrafa de água colorida. Vai balançar a água. E soltei. Bom, galera, esse foi um videozinho bem básico, mesmo se a editação vai dar certo. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação e valeu, foi. Tchau. É nóis. Tchau.